Pronto, pia tá limpa. Aí aqui tem os panos que eu tirei ontem pra lavar. Já vou levar lá pra lavanderia. Vou pegar a vassoura e vou varrer a cozinha antes de sair. Vou varrer tudo aqui e se der tempo eu passo o pano, que eu preciso me trocar ainda. Já varri a cozinha, deixei ela toda organizada, a louça ali secando. Agora eu vou subir, arrumar a cama, trocar de roupa e colocar algumas coisinhas no lugar. Tipo, isso aqui que tá fora do lugar. Controle. Obrigada. Vou colocar os controles no lugar. Ai. Me expliquem o que você tá fazendo aqui, não sei. Meu marido tem essa mania de tirar o dente, tirar a escova do dente, não pôr no lugar. De não fechar o box pra poder secar, deixar a toalha pendurada aqui. Por que ele pega duas toalhas? Eu não sei. Mas enfim, né? Ele pega. Eu vou pendurar as toalhas aqui pra secar. Tá chovendo lá fora. Daí eu penduro aqui. Banheiro, eu vou passar um paninho no banheiro, chegar embaixo buscar um paninho pra passar nele. Daí com esse pano que eu vou passar no chão, eu já limpei a tampa do sanitário e as bordas. Aí aqui eu tenho essa misturinha que é desinfetante, dois dedos de desinfetante, completei com água. Eu aplico no chão, aí peraí, deixa eu trocar de mão. Tirei o lixinho aqui pra poder ficar mais fácil. Eu aplico o produto no chão. Vou vir com o rodo, o pano, deixa eu arrumar aqui, peraí. Daí eu vou passar o pano no banheiro. Normalmente eu passo mop, mas hoje vai ser pano. Enfim, aí eu vou passar aqui agora tudinho no banheiro, bonitinho, todos os cantinhos e já volto. Pronto. O banheiro tá limpinho. Daí assim eu mantenho o banheiro. Hoje é segunda, eu lavei o banheiro sábado, então... Fazendo assim, passando um paninho na pia, no banheiro, bonitinho, todos os dias, ele se mantém limpo. Agora eu vou arrumar a cama, trocar de roupa pra mim trabalhar. Então, bora ali arrumar essa cama rapidinho. Prontinho, gente, a cama tá arrumada. Eu já me troquei pra ir trabalhar. E é isso que eu faço de manhã, antes de sair pra trabalhar. Normalmente, eu ainda passo um aspirador aqui em cima, antes de sair. Mas... ontem, antes de dormir, eu passei, então eu não preciso passar hoje cedo. Eu vou passar aspirador de novo amanhã cedo. E aí eu vou manter na casa organizada. Normalmente, se tem roupa pra lavar, é que eu lavei toda a roupa no fim de semana. Mas, se tem roupa pra lavar, eu coloco pra lavar quando eu chego do trabalho. E aí de manhã eu estendo a roupa. E é isso. Aí assim eu vou mantendo tudo, e aí fim de semana eu dou aquela faxinona geral, que se vocês quiserem eu posso estar com vocês aqui fazer faxina no sábado, com meu marido e tal. E aí a gente lava de novo no sábado. E fim de semana eu vou fazer um vídeo, mas eu catei os cocôzinhos de cachorro, porque não preciso mostrar essas coisas aqui, né? Vocês vão querer ver o cocôzinho de cachorro. Enfim. Aí eu vou catando os cocôzinhos durante a semana, no fim de semana a gente lava. E é isso, gente, é assim que eu vou mantendo a casa organizadinha a semana toda, pra não ter que se matar de uma vez só no fim de semana, né? Enfim, é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, comenta aqui embaixo e não deixe de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo.